Bom dia, povo de União dos Palmares, bom dia, amigos. Deixa eu dar um recado aqui para aqueles que ficam me atacando, querendo me tirar do sério. Vocês podem até me jogar dentro de um pé de urtiga. Vocês podem até fazer o que quiserem, mas não vou perder o meu foco. Eu quero dizer a vocês que os boizinhos, aqueles que são acostumados a uma vida mais fácil, aqueles que são acostumados a comer pizza, que o meu povo é aquele que come cuscuz, o meu povo é aquele que come quentinha no meio da rua, o meu povo é aquele que não tem medicamento no posto de saúde, o meu povo é aquele que come pão com salame, esse é o meu povo. E eu não vou perder o foco, nem o meu tempo precioso para estar debatendo com esses irresponsáveis que querem me tirar do meu caminho para acudir o nosso povo trabalhador de União dos Palmares. O meu povo é o povo desempregado, o meu povo são as donas de casa que estão sem água, o meu povo são as pessoas que estão sem um concurso público, que estão sem comida na mesa, que estão necessitando muito de um homem de bem para tomar conta da prefeitura de União dos Palmares, tá? Fica tranquilo que eu não vou, nada vai desviar o meu foco, não vou cair em tentação para estar discutindo com ninguém. Que o meu povo é isso, o meu povo é que tem um suor, cara, calejado no rosto, do trabalho pesado, tá? Esse sim, é que eu tô lutando por ele. E os outros, homens de bem, mulheres de bem, que tiverem aí também na sua vida boa, que quiserem acompanhar um projeto de uma reconstrução para a União dos Palmares, a gente acolhe de braços abertos, tá? Que a gente sabe que no meio deles também tem muita gente de bem, muita gente honesta, querendo ver a realidade, a verdadeira transformação da nossa cidade. Eu quero disso. Então, são todos bem-vindos, tá? Um forte abraço e um bom dia a todos.